Oh, pera aí, macho, pera aí. Manda as duas lá. Oh, pera aí, menino, não acabo o disco ainda não. O que foi? Eu posso cantar um índiozinho aí, pode? Pode, é claro. Mas tu vai... Mas antes que acabe o CD, porque tu já tá metendo as teclas aí do computador pra acabar. O quê? Você quer cantar? Eu quero cantar pra acabar com eu falando, né? Você quer cantar o quê? Ah, aquela música lá, não vou me lembrar, mas não esquecerei. Então canta aí, canta aí. Vai, segura aí. Nunca esquecerei. Nunca esquecerei. Nunca esquecerei. Eu nunca esquecerei o que ele fez por mim. Livrou-me da morte, do menino do mal, nunca esquecerei. Livrou-me da morte, do menino do mal, nunca esquecerei. Livrou-me da morte, do menino do mal, nunca esquecerei. Eu nunca esquecerei o que ele fez por mim. Nunca esquecerei o que ele fez por mim. Mas cadê a banda? Não acompanhou por quê? O quê? A banda. Que banda? O conjuntinho.